Chevette SR. Mais carro. Esportivo. Motor 1.6. Performance com economia. Tente domá-lo. A Chevrolet apresenta a perfeita integração mecânica estilo. O novo Chevette. Motor gasolina ou álcool. Agora também 1.6. Nova transmissão com quinta marcha opcional. Que carro é esse, moço? É o novo Chevette. Que beleza! Novo estilo. Tá, consequência lógica da evolução mecânica. Esse é que é viver na linha, hein? Eu posso? Novo interior, todo redesenhado, com novos itens de conforto. Opa! É amplo, né? Desculpa, velho. Desculpe. Senhores motoristas que se dirigem à saída 29 devem se precaver de um grande congestionamento na... O novo Chevette. O show do trânsito. Chevette, técnica, dedicação, desempenho, estilo. Perfeito. Chevette 85. Sobe. Estilo. Mais desempenho. Mais economia. Sobe. Prazer de dirigir. Conforto e preço. Resultado, um conjunto perfeito no seu concessionário Chevrolet. Tecnologia que gera valor é característica Chevrolet. Ser a sua melhor marca, o compromisso Chevrolet. Chevette, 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 Chev
no ritmo da sua vida. Novo Chevette 1.6S. Acelera! Mais ritmo em sua vida. Novo Chevette 1.6S. Em sua vida. Novo Chevette 1.6S. Acelera! Mais ritmo em sua vida. Acelere. Chevette 88 com novo motor 1.6S já está no seu concessionário Chevrolet. Você não conheceu o Júnior? Muito simpático. Ele morre de filme do Júnior. Eu tô louca pra conhecer o Júnior. Quem está o Júnior? Ah, Júnior é... O Júnior tem categoria. É o tal de Júnior, tá lá? Júnior, cá. Qualquer dia eu pego o Júnior e me mando, falou? Júnior? O Júnior é o papo maior sucesso. Júnior, é barato. Eu acho o Júnior o máximo.